Bom dia a todos meus amigos do meu canal. Hoje o domingo de carnaval, eu tirei o dia para passar o dia na curtindo a natureza. Aliviar. O estresse da noite de ontem. Bom, para quem gosta da natureza, fazer trilha é muito bom, né? Você tá no silêncio da natureza, a mata, os passarinhos, as plantas, que é a mesma mata. É uma coisa dessa aqui que é muito interessante. É. É que toda localidade da comunidade de Nariz, Monte Castelo, Choró, Ceará. Eu não vou falar o nome da pessoa que plantou esse pé de coité. Com respeito a ele e a família. Era uma pessoa que eu adorava muito, gostava, tinha a veia poética no sangue, né? Essas é um tipo de planta que nasce rente com o chão, ela já brota, né? Alta florzinha e seu fruto. Muito bonito, muito bom. Pezão de coité. Pois é, meus amigos. Eu falei que estou na comunidade Nariz, né? Estou na represa do Açude do Nariz, para vocês verem que é um capim mineirão aqui. Quando o açude está cheio, a água vem aqui. Hoje é um dia muito bom, tá com 3 dias que começou a chover. Não é 3 dias de chuva, não. Começou a chover, mas está bastante agradável. A terra está bem molhada. É onde tem um reservatório d'água. Tem bastante água, né? Hoje eu vou passar a noite, o dia. Posso até passar a noite também, não sei. Curtindo a natureza. Ó. Isso aqui é a minha estrada que vem lá do Monte Castelo. E minha limusine. E aqui é meus cereais de comida, água. Eu vou pegar essa trilha aqui que ela vai dar acesso à serra. Eu gosto de nada. Da natureza. Eu gosto de curtir a natureza, gosto de viver a natureza.
principalmente hoje, como eu falei no começo do vídeo, hoje está muito bom, muito bonito. E só Deus que faz uma coisa dessa. Quando Deus bota a chuva, fica tudo bonito, tudo bem. Aqui alto, não sei se vai dar certo. Tá saco comentando. É uma trilha muito boa da gente. Quem gosta de aventura, quem gosta de curtir a natureza, quem gosta de fazer trilha, aqui é o local. Não conhecia essa estrada, conhecia só a vereda, mas fizeram a estrada para tirar tipo de madeira, né? A lenha, essas coisas. Bom, é aqui, o caminho acabou.
Bom, aqui tem esse número, eu não sei o que quer dizer, eu sei que é um 4. Aqui fizeram essa área aqui para o carro fazer retorno, né? Pessoa manobrar o carro, alguma vem buscar madeira, mas é o carro mesmo. Vou cortar o vídeo, parar esse vídeo e vou. Hoje mostrar para vocês, domingo carnaval, eu tirei o dia para fazer uma trilha. Isso aqui é o caminho que eu venho da minha localidade, que é distrito Monte Castelo, Choró, Ceará. Ah, eu vou mostrar para vocês a trilha que eu vou fazer. Aqui é uma estrada também que vai lá para o final do assentamento, né? E não vou nela. Eu vou nessa trilha aqui. Como eu acabei de falar para vocês, eu gosto muito dessa aventura, desse tipo de coisa. A natureza, eu me dou muito bem com a natureza. Eu respeito todo o limite da natureza. E hoje, o domingo de carnaval, muito bom. Poucos dias eu vim, tá com uns 20 dias. Eu venho acolá naquele taiado, né? Fui lá no toco dele, lá em cima, naquele pé de pau alto acolá. E de lá eu avistei um telhado de uma casinha que tinha pra cá. Eu não conhecia, mas quando chegar lá vocês vão ver. Bom, o carnaval, para quem gosta de curtir a folia do carnaval, tudo bem, eu respeito, é gosto de cada um. Eu também gosto do carnaval, mas ultimamente a questão pela. Não é a idade, é que quanto a gente tem vida, a gente faz o que gosta. E você gosta de brincar o carnaval, gosta de goma, gosta de. Aproveite. Aproveita se está com saúde, aproveita brincar porque o dia da manhã não nos pertence. E para o ano, pode a gente não ter essa felicidade de curtir o carnaval. Então, meu carnaval para mim, hoje, domingo carnaval, eu vou passar o dia nessa região, nessa localidade, né? Na localidade de Nariz, Poço da Pedra, Distrito de Choró, Ceará, que também é Monte Castelo, viu? É Distrito de Monte Castelo. Hoje está um dia muito agradável porque choveu, né? Ontem choveu bastante, está com 3 dias que começou a chover. E ontem foi um dos dias que choveu bem. Não foi chuva de escorrer no rio, nas grotas, mas foi chuva que molhou bastante, né? A terra está bem barrufada, as plantas estão bastante verdinhas. Quem viu o vídeo passado
E vai ver esse de hoje, se Deus quiser, vocês vão ver uma grande diferença que tem hoje pro vídeo passado, né? Eu estou na propriedade aqui de um rapaz que não vou falar o nome dele, ou deles, que eu não sei qual deles é essa propriedade, mas muito bom. Aqui também é um pé de imbiratanha, ele é muito procurado para quem está com infecção nos rins, tá com a bexiga ou a próstata inflamada. É muito bom beber a água da imbiratanha, né? Você pega 3 rolinhos de imbiratanha no tamanho de 5 centímetros ou no tamanho de 3 dedos e corta. Bota numa garrafa de 2 litros d'água e bota na geladeira. Aí você bebe 8 dias e para. Aí depois de 8 dias que você parou de beber, aí você vai ver a sua situação, né? Se você vai urinar e não está mais sentindo arder o canal da urina, é porque ela fez efeito. Aí você continua tomando se quiser, porque ela também, mal nenhum ela faz. Ela faz o bem, né? Aqui é cebola braba. Daqui uns 5 dias elas estão florando. Continuar para frente. Meus amigos me recomendam muito em ter cuidado com cobra, né? Que essa região aqui é uma região de cascavel. Tem vários tipos de cobra, mas graças a Deus, dificilmente eu vejo uma cobra. Mas no dia que eu ver, eu faço um vídeo para mostrar para vocês. Tá? Bom, uma vista maravilhosa, né? Mostrar para vocês a Serra do Cafundó. É, lá no fundo, esse pontinho branco, a igreja de São José da comunidade de Nariz, né? Mais para cá é o açude do Nariz. Uma linda vista para quem gosta de aventura. Bom, eu tô me aproximando do local onde eu vou ficar, demorar, descansar aqui o corpo um pouco, né? Vou cuidar no meu alimento para depois eu continuar fazer a trilha aqui para frente. Eu não sabia que tinha essa casinha, que nem eu falei ali no começo do vídeo. Eu vi um telhado lá de cima da serra. E agora eu cheguei aqui e me apaixonei por essa casinha. Ah. O rapaz vai me desculpar porque eu não combinei com ele que vinha para ficar nessa casinha dele.
Mas ele me conhece, sabe que eu não sou de bulir, né? Nas coisas que encontro. Né? Mas o rapaz que fez essa casinha. Bom, eu vou pra essa trilha aí, ó. Vou até onde der certo, Deus quiser. O rapaz que fez essa casinha tem um bom gosto. Ele também vem trabalhar aqui no inverno, claro. Ele pensou logo, né? Numa casinha pra fazer. Eu vi essa casinha lá do toco daquelas pedras, daquela serra, né? Só o telhado. Mas hoje eu tô conhecendo de perto. Bom, eu falei pra você que o rapaz tem um bom gosto e tem um bom gosto. Olha a vista. Quem tá numa casinha dessa é bom demais, rapaz. Eu acredito que ele vai tirar essas plantas aí, não sei. Uma vista dessa para você passar o dia, curtir a natureza e ver o silêncio da natureza. Meu irmão, é bom demais, né? Vou mostrar para vocês. Eu já venho aqui, já passei minha rede para eu descansar o corpo. Eu acredito que eu devo passar a noite aqui, dormir aqui, né? E seja feita a vontade de Deus. Aqui eu tenho água, tenho a comida. Quando eu for fazer a comida, eu faço um vídeo para vocês, mostrando a meu tipo de comida. Bom, naquela pedra ali eu já tinha passado. Na época eu gostava de caçar, eu passei ali. Às vezes nem matava nada, mas eu gosto de ver o que tem na natureza. E aquilo é mocó. É esse chão aqui. Você encontra cupira, jandaíra. Eu não sei se hoje eu vou encontrar. Vou mostrar para vocês quase todo o vídeo que eu faço. Tem o serrote da Pedra Preta. Você que não conhece o Monte Castelo, mas quando você chega no Choró, você vê aquele serrote ali, aí você já sabe que ele é no Monte Castelo, Serrote da Pedra Preta. Muito bom. Eu estou vendo aqui um arcabuço de uma caça. Aqui é o tatu. Nós conhecemos aqui por tatu. Tem o pebe e tem o tatu, né? Um vivente pegou ele por aqui e comeu e deixou só essa parte do casco. Às vezes pode ser a onça, pode a raposa, o gato também gosta muito, né? Desse tipo de vivente. E ele é uma caça. Esse casco dele é mole, se quebra facilmente. Ele protege muito o corpo dele das cobras, né? Que a cobra não consegue
furar o casco dele, que é para injetar o veneno, né? Era um tatuzão, porque pelo tamanho do rabo. É isso aí. Terminar esse vídeo com essa linda imagem dessa casinha. Obrigado a todos meus amigos do meu canal. Convide seus amigos para conhecer meu canal. E quiser vir fazer uma trilha para essa região, está convidado. Quem gosta de fazer trilha, está convidado. Obrigado a todos.